É ele. Oi, eu preciso falar. Ele não quer falar com você. Mas eu preciso falar com ele. Não volta mais aqui, não. Ele não vai falar com você. E aí, pai? Ele foi embora? Filho, você vai encontrar um rapaz que te mereça. Usar camisinha é tão importante quanto respeitar as diferenças.